É uma decisão muito importante, eu diria que uma das maiores decisões, com certeza é uma das maiores decisões da minha vida. Olha, eu acredito muito na experiência profissional de cada pessoa. Eu acho que a gente tem que valorizar o que cada um faz. Então, a partir desse momento que eu sabendo disso, eu já tomei a decisão de não fazer o processo sozinho. E aí resolvi contratar uma empresa. Mas essa decisão é ainda um pouco mais drástica, mais disruptiva do que até então. Então foi muito bom e muito importante poder contar com vocês nesse momento. Olha, foi uma experiência muito intensa, né? O que a gente pode dizer. Entre tomar a decisão, fazer tudo corretamente junto com vocês, né? Assinatura de contrato, tem toda o planejamento anterior, né? Assinatura de contrato, reunir toda a documentação, tomar algumas decisões sobre como fazer tudo corretamente, fazer de forma consular, não ir antes para os Estados Unidos. É tudo muito intenso, né? Todo esse período durou 3 anos, né? Mas valeu a pena, valeu muito a pena. É um país que é uma potência, a maior potência mundial, né? Tem valores que a gente reconhece e que a gente acredita que estejam em sintonia com os nossos valores, além de questões de segurança, de educação para o meu filho, né? Mas principalmente isso, educação e segurança para minha família. Que pergunta profunda, né? Recentemente eu pensei que a maior felicidade da minha vida seria no futuro eu poder ver meu filho tendo um filho. Então, é isso que eu espero: ter saúde, ter felicidade e a gente conseguir chegar nesse ponto onde eu possa ver meu filho se realizando também como pai. Essa é a maior concretização dos meus sonhos no futuro. Com essa decisão, você sabe que você está garantindo um legado para o seu filho, Sim. inclusive para o filho do seu filho, que Com também terá o certeza. direito a esse documento, né? Com certeza. É uma decisão muito importante, eu diria que uma das maiores decisões, com certeza é uma das maiores decisões da minha vida. As melhores possíveis, né? Porque quando a gente decide mudar a carreira que a gente tem aqui para ir para lá, é um novo recomeço, né? A gente costuma falar que cada pedacinho de papel e cada item da nossa casa a gente vai ter que repensar, fazer ver o que é que vai levar, o que não vai levar. Imagine falar da nossa carreira, né? É um recomeço, mas estamos dispostos a isso e temos fé e acreditamos tanto em Deus quanto em nós mesmos. Olha, eu acredito que essa experiência de ter a formação em direito e trabalhar em um banco, principalmente em áreas negociais, me tornou melhor advogado e melhor bancário barra negociador. Então, uma formação ajudou na experiência e a experiência ajudou na formação. Então, eu acredito que sim, tudo ajudou, mas essa decisão é ainda um pouco mais drástica, mais disruptiva do que até então, né? Então, foi muito bom e muito importante poder contar com vocês nesse momento. A gente não perde nada, tanto é que a gente está indo baseado no que a gente construiu aqui, né? Então, como você falou, é tudo conectado, é tudo uma sucessão de eventos, sucessão de decisões nossas que nos trouxe até esse momento. Então, o que fica é a gratidão por tudo, porque qualquer coisa que tivesse mudado do passado, talvez eu não estivesse aqui, né? Então, é uma gratidão
e bola para frente, vamos continuar lá. Com certeza, segurança, com certeza, segurança e educação, né? Os Estados Unidos ter tudo isso e poder proporcionar também isso à minha família, poder construir a carreira que eu tenho aqui e lá, né? Então, junto a tudo isso, eu acredito que tenha sido uma decisão bem acertada. Olha, eu acredito muito na experiência profissional de cada pessoa, né? Eu acho que a gente tem que valorizar o que cada um faz. Então, a partir desse momento que eu, sabendo disso, eu já tomei a decisão de não fazer o processo sozinho, né? E aí resolvi contratar uma empresa. Fizemos algumas pesquisas, né? Fizemos 4 entrevistas, consultas, né? E a Leon Group foi a que mais nos passou confiança, né? Nós gostamos das condições, das cláusulas, acreditamos na empresa e tomamos essa decisão que se mostrou muito certa. Gostei, a gente já utilizou alguns serviços, alguns a gente até já contratou, né? Como, por exemplo, poder fazer o LinkedIn, o currículo, né, para me colocar no mercado americano, e valeu a pena. Valeu a pena. Com certeza, até porque eu acionava bastante, né, toda a equipe, sempre fui muito bem atendido, e diria até que pude presenciar algumas novidades que vocês estavam lançando. Então, eu cheguei num momento onde estava vendo a ampliação da Leon Group, então muitas dessas novidades eu consegui participar e foi bem interessante. Sim, não faço nada errado, né? Prefiro, se possível, contratar, e obviamente minha indicação é a Leon Group, porque foi com vocês que eu fiz e deu tudo certo, e sou muito agradecido. Muito obrigada, estamos muito felizes com a sua aprovação. Desejamos o melhor para a sua família. Muito obrigado. Sul-americana.